Ed aqui e vamos continuar Bloodborne depois do roubo, do assalto, da mentirada que o jogo me fez, né? Maluco. R$ 48.000 é produção, nem perto ainda do que eu perdi pra fazer um robô. Mas já é alguma coisa, né? Não adianta agora chorar. Agora é a hora da verdade, pegar esse retardado aqui. Então, eu morri. Caramba, mano, ele não para de bater. Ah!
Morre, desgraçado. Morre, desgraçado. Morre, desgraçado. Tem um caminho mais seguro para ir pra lá. Parar agora. Eu acho que eu já passei por aqui. Ah, é. Ah, não. Opa. Engraçado.
Ai, que engraçado. Ai, que inferno. Agora a gente já tem um atalho. Não é aqui meu atalho. Por favor, preciso de fluido. É aqui, ó. Bati num crente inocente. Blip. Inocente não, né? Não é. Não é hostil. Bom, sobreviveu. Cacilda. Morri. Parabéns! Parabéns! Dessa vez não vou culpar o jogo. Dessa vez foi besteira minha mesmo, porque eu fui correr de costa. Tá, mas... Sei lá, acho que se eu for contar, acho que eu já perdi definitivamente aqui uns 200 mil ecos de sangue. De sangue dava pra eu subir de nível pelo menos duas vezes. Deixe-me!
sobe aqui. Vai, mano. Ixi, matei. Matei o NPC. Nosso motivo de vir aqui era justamente falar com esse... com esse saco de carne aqui. Fluido cerebral. Opa! Primeiro andar que me pediu o fluido cerebral. E agora eu posso cair? Parabéns. Bom, foram só 10 mil. Para quem já perdeu mais de 200 mil, 10 não é nada. E esse aí dá pra gente recuperar fácil. Mas não faz. Não tem lógica. Tô muito idiota, cara. Que não tem lógica. Ele não sobreviver de uma quedinha daquela. Por favor, preciso. Toma seu fluido cerebral. Você é extremamente gentil. Oh, é maravilhoso. Oh, estou ouvindo o som pegajoso. Você ouve também? Ah,
Eu sei. Você aceita meu sangue como agradecimento? Quero que saiba. Já fui uma santa do sangue também. Aceito. Isso me deixa feliz. Mas eu não consigo me mover. Olhe, aqui no meu braço direito. Desculpe-me por incomodar. Mas você não se importa, não é? Sangue de Adeline. Oh, não seja ganancioso. Como dizem, tema assim. Eu sei bem. Já fui uma santa do sangue também. Sangue tomado de Adeline, paciente do salão de pesquisa, restaura HP e depois continua a recuperar HP por algum tempo. Adeline originalmente era uma das santas do sangue que receberam o tratamento da igreja para cultivar sangue digno. A Adeline foi um dos poucos casos que se provaram favoráveis. Ok, então vamos deixar a santa aí. Morre, velho. Tchau. Ele tá vivo. E quando eu caí, eu morri, né? Ixi, você tá sem cabeça. Armadilha. É seguro cair aqui, né? Então, vamos seguir em frente. Tem uma porta aqui. Ponto alto eficaz.
cabeça dilatada. Tá. Que falta a gente procurar por aqui? Tem aquela porta gigante ali. Tem um andar superior aqui. De novo você, cara? Tá fazendo um barulho esquisito? Opa! Pronto. O pássaro já era, agora vem os ratos. Acabou o zoológico.
Escutem com cuidado. E vocês também vão ouvir o som. Tenta, desgraçado. Isso aqui não é uma porta, porra. Opa, hora de quedas ou hora de rolagem? Por quê? Tem um baú aqui, cara. Morre, desgraçado. Cara, eu peguei um item aqui que eu não tô achando ele. Cadê? Não tô achando mesmo. Enfim. Aqui, ó. Cabeça dilatada. É uma armadura? Uma cabeça dilatada de um paciente da catedral com a cavidade que por acaso se ajusta a cabeça humana. Embora alguém precisaria ser louco para experimentar. Porém, se você o fizer, ouça com atenção, são pegajosos. Ping. Ping, parecido com água infiltrando-se nas profundezas lentamente, constantemente. Agora tudo faz sentido. Só que antes vamos. Hora de queda. Aqui? Se eu cair daqui, eu vou morrer. Vamos usar o mecanismo. Não era isso que eu tava esperando.
Passado desprezível, todos são. Podia ter morrido, né? Deu um passo à frente. Não. Ah, tá, saquei. É a mesma coisa que eu achei que ia acontecer, só que eu achei que a gente ia girar esse pilar. E em vez de girar, ele só subiu um nível, digamos assim, mas já devem estar encaixadas já as escadas. Item especial adiante. Splish, splash, splish, splash. Já ouviu como o mar se agita de forma curiosa? Como uma tempestade. Ele urra bem dentro de mim. Lá vem ele, saindo das minhas tripas, mas gentilmente, como gotinhas. Já ouviu como ele lá vem ele, mas gente. Fluido cerebral. Eu já tinha fluido cerebral, não queria mais. Alguém morreu. Cuidado com a emboscada. Se eu descer a escada aqui, agora a gente tá um nível acima, não tá? Dei um passo à frente. Ah, sim. Dou sim. Cacilda. Susto. Nem vi que tava me atacando. Meu juramento, né, de matar todos os pássaros do jogo. Agora escutem os ouvindo o som da água. Ah, foram eles que me atacaram, então. Por que é que eles ficam loucos assim desse jeito? Eu já passei aqui na frente deles um monte de vezes. Morre, vagabundo.
Plop. Ele tá vivo de novo? Não tem mais fluido cerebral. Pô. Sala dos velhos. Aqui lá no primeiro andar de novo. Esse Aurélio, ou seja lá como é que é o nome dela, que é mais fluido. Oh, não seja ganância. Eu sei. Uau! Caramba! A praga tava tudo escondido debaixo desse cara, mano. Caraca, mano. Demônio, que é isso aqui? Vai pra lá, Satanás. De retro. Se tiver essa bala de mercúrio ainda aqui, que tá me enchendo o saco. Não, você volta.
Alguém, qualquer um, acho que tudo... E eu não achei ainda os olhos desse tiozinho aqui. De qualquer forma... a gente não consegue subir mais por aqui. Então esquece essa primeira escada. Pegar a sala do Zélio. E a gente tem que lutar. Agora a gente tem que lutar contra o Mr. X. Escudo de Locke é o equipamento? Escudo artesanal forjado em com vidro azul. Depois fornecido exploradores de tubos e cercas que investigavam o labirinto e sou azul forjado na forma de um lago. O escudo reduz normalmente todas as formas de dano não físico. Uau! Dano de sangue? Dano físico? Chave da cela subterrânea. Não tem mais ninguém aqui. Tá sendo feio. Enfim, acho que a gente explorou tudo aqui, né? A chave da cela subterrânea. Eu sei onde é a cela.
peraí, errei. Aqui eu não consigo chegar a ver. Cara, eu tô muito perdido. Desculpe. Bom, eu não tô a fim de voltar lá nas escadas. Será que eu acerto o pulo daqui? Acertei. Eu falhei. Por favor, Senhora Maria. Chapéu aqui, né? Falha as luzes. What? Que era uma boss fight, eu já tinha certeza. Agora falha as luzes? Curioso. Dois chefes. Não tô nem vendo o que eles estão fazendo. Tem três já. Uau! Cada hora tem mais. Magia no nariz.
Infelizmente pra gente tem um caminho quase direto. Pra... Eita, quem que é esse aqui? Ah, olá. Não é uma visão bela, certo? A verdadeira face da Igreja da Cura, veneradora de sangue, expurgadora de feras. Mas isso não é tudo. Você busca os segredos mantidos pelo pesadelo, não é? Eis o que você precisa fazer. Suba a torre do relógio astral e mate Maria. Ela guarda o verdadeiro segredo. Quem que é Maria? Vá em frente. Mate Maria no topo da torre do relógio astral. Ela guarda o... Como é que você me interrompeu, meu chefe? É... A gente tem a chave... Fala bolsa, né? Logo de... Cadê? Como que eu faço pra descer? Ah, é automático. Automático? Os inimiguinhos não estão aqui mais, né? Prela. Picareta. Aqui que eu abri, né? Aqui tá aberto, aqui tem mais uma para abrir. Coberta pela noite, mas com um passo firme. Orgulhoso, peras, só você. Coberta pela noite, orgulho, peras, só... Quem que é esse louco? Coberta pela noite, mas com um passo firme. Colorido, orgulhoso, que feras são uma maldição.
Ixi, matei o cara com a pedrada. Chapéu do caçador Yamamura, Haoki Kaki, ataduras de braço de caçador, Hakama Vinho. É um set de samurai, é isso? Consigo abrir ainda. É isso, já abri, vi o que tinha que ver. Vamos lá de novo nas falhas. Na hora que eu morri, eu acho que tinha uns 5 daqueles, né? Eu vi, eu não lembro que tinha uma marca de summon nessa fase, então a gente não vai ter ajuda não aqui. Sedativos. Pílula de sangue de fera, bala de mercúrio. Não, desgraça, cara. Eu tento jogar ele no buraco, ele não cai. Eu mato ele, na hora que eu vou coletar o item do corpo dele, ele cai. Eu falhei. Por favor, Senhora Maria. Cadê meus marquinhos? Sangue aqui. Caramba, não tira a vida dele.
mata o outro. Interessante, interessante. Essa aí tá mais ou menos no mesmo nível daquela luta contra o emissário celeste. O ETzão da cabeçona lá. Se o escudo ajuda, né, na hora que eles usarem mágica, já que a descrição do escudo diz que ele anula, basicamente reduz normalmente todas as formas de dano no físico. Se o meteoro que eles usam é mágico, então eu creio que eu não vou ter problema com isso. Bosta, né, cara? Que praga. Eu falo, por favor, se... Thank you.
Violento.
os nutrientes só pra fechar. Cuidado com o cosmos, uso de terreno de mirada. Lembre-se do terreno do Sanigui. Eu ainda não entendi como que eu uso o terreno aqui. Por favor. Desculpa, gente, sou burro mesmo. Aquela lanterna pra dar aquele alívio, né? Abri a porta. A chave astral. E, cara, tá com muita cara de... outra boss fight logo em seguida. Ah, não. É a tal da Maria. É... ué, tá morta? Um cadáver não deve jamais ser perturbado. É a boneca? Ah, compreendo muito bem. Como segredos atraem suavemente. Somente uma morte honesta te curará agora. A curiosidade desvairada. Não, moça, não tem. Eu não consigo lutar com você agora não, desculpa. O que você está fazendo, meu jovem? Sonho do caçador. Nenhuma gema dá mais força pro meu machado.
Provavelmente pra minha espada também não. Bem-vindo ao lar, bom caçador. O que você... Bom caçador, eu... Muito dei. Adeus, bom caçador. Bem-vindo ao... Muito de... Adeus, bom caçador, que você encontre. Perfeito. Nada mais para comprar aqui. E é isso, para encerrar então por hoje, eu vou enfrentar ela uma vez. É muito, muito, muito extremamente, tipo 99,9% de certeza que eu vou morrer. Se por algum milagre eu vencer, a gente vai encerrar por aqui do mesmo jeito. Mas é, vamos lá, vamos ver o que vai dar. Enfrentei a Senhora Maria e olha no que deu. Caramba, mano. Ela dá uns dash nervoso aqui. Tá
Rapaz, nem arranhei a mulher. Eu acho que essa luta não deu nem pra matar o gostinho, né? De, ah, você enfrentou um chefe, né? Então, vamos lutar de novo. Vamos morrer de novo. Deixa eu ver se tem ecos do sangue no chão, se dá pra alcançar eles. Tá vindo. Eu não consigo me esquivar. Ah, miséria. Vamos lá, que agora eu já tô bolando um plano já pra enfrentar ela. Mas fica pra próxima. Por hoje a gente termina por aqui. Falou e valeu.